Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal e hoje, convidado especial. Aê, que honra estar aqui no ProKeeper! Goleiro de capacete. Eu tô mano. Curioso o que a gente vai fazer hoje, porque ele tá com o notebook aqui no meio do campo. É, do nada aqui. Mano, o que a gente vai fazer? Eu lancei um desafio pra galera que eu ia dar duas luvas, mano. Uma Predator Pro e uma Champion 8 da Poker. Ó, toma. Pra quem enviasse a melhor defesa. E eu falei, cara, eu vou fazer esse react, mas não vou fazer sozinho, né, mano? Eu vou chamar um cara que é um goleiro foda, né, mano? Especialista em defesas. Ah, vamos ver, né? Vamos ver. E a gente tá com todas as defesas aqui, são 24 defesas. Eita. Que a galera mandou, nomeei tudo. E a gente vai assistindo, e vocês vão vendo aí com a gente, e no final a gente vai decidir quem é o ganhador dessas duas luvas. Se tiver duas defesas muito foda, eu dou uma luva pra cada um. Boa, boa. Boa? Boa. Então é isso aí, bora lá então. Vamos começar pelo Anthony Assunção, mano. Vamos ver. Ó, já deu pra ver que é defesa em jogo. É. Em jogo é mais isso difícil. É importante, exatamente. Isso é importante. Não foi tão difícil, né? O atacante já deu canto, né? Que ia bater na por cima da barreira. A bola não foi tão forte, tão no ângulo. E dá pra encaixar. Dá, né? Dá pra encaixar. Eu acho que esse cara, tipo, tá precisando de uma luva, né? Pra poder encaixar. Mas vamos ver exatamente. O nível das outras defesas. Exato, vamos ver as outras. Esse é o Beraldi 12, João Gabriel. Vamos ver. Tá lá no campo. É jogo. É jogo. Muito importante, inclusive, né? Ser jogo. Aí. Isso já é uma dificuldade. Eu queria ter visto a batida, né? Pra pois ter uma noção, né, da onde foi. Então, não dá aquela impressão que a bola ia pra fora? Dá a impressão que ela não vai pro gol, né? Ainda não achamos nosso ganhador. Pode pintar a bola na... Ó, tem que ter narração, mano. Jogo de várzea, raiz. Ó, em cima, mano. Não sei se conseguiu ver direito. Uma defesa difícil. Defesa difícil, mano. Foi em cima, ó. Não, velho, acho que foi quase da pequena área que o cara chegou batendo. Caraca, mano. Foi uma defesa difícil num jogo. E um jogo valendo, um jogo sério. Segundo tempo, 2x1. Cara. Legal, legal. Davi Anthony. Vamos ver o Davi Anthony. Cara, não dá pra ver direito. Uma dificuldade pra. É, foi uma cabeçada. Ele foi buscar. Deu uma de Oshua, foi buscar. Vamos ver o Diego Batista. A pênalti. É, cara, pênalti eu falei pra galera que não ia considerar muito. É porque pênalti é assim. Pênalti é pênalti, é né, pênalti, mano? É pênalti, né? O jogo na areia, mano. Na areia raiz. Caraca. Tá sem luva. Porém, o gol é pequeno. Vamos ver a batida. Vem. Dava pra encaixar. Bem o gol simples, não é tão né? grande. É. Beleza, ok. Vamos ver esse, mano. Cara a cara com o goleiro. Tipo Cássio contra Diego Souza. Exato. Tirou o goleiro. Escolheu o canto. Saiu bem. É isso. Normal. Normal. Vamos ver, mano. Ó, batida de falta. Falta, moleque jogo, é pequeno, gol grande, só que grama. Só que os moleques são pequenos. Ó, perto, são é moleque, verdade. Né? Autorizou a batida. É, o moleque é pequeno, é golzão, pô. Golzão. Moleque é pequeno. Tentou uma canetinha. Vila Minha GDR daí. Caralho. Essa foi bonita. Tentou uma canetinha. Vila Minha GDR daí. Caralho, velho. Cativando com ele não deu passada da onde ele tava, ele já saltou. Buscou. Nossa, velho. Defesaça, mano. E o cara bateu do nada, tipo, tum. Defesaça, velho. Defesaça. Eu dou 7 fácil. 7 pra 8. Defesaça. Vamos ver essa aqui. Essa aqui é do... Ah, não, esse cara é ruim, mano. Nossa. Esse aqui... Esse cara é ruim. Olha, ó. Oh, era só fazer a cama. Aí o cara queria sair na foto. Não, esse aqui vamos desconsiderar. Esse aqui tá eliminado. É, não. Pior defesa. O juiz não pode concorrer. Ó, oh, mano, jogão. Isso, ó. Campão estádio. Campão estádio, mano. Defesaça, velho. Defesaça, mano. Vamos continuar. Givan goleiro. Tem narração, não sei quem tá narrando. Caralho, ele tirou. Não sei se você conseguiu ver. Eu senti dificuldade pra enxergar. Então, não sei se ele rela na bola. A bola parece que bate direto na trave, mano. Caralho, defesaça, é, mano. Ele relou nela. Defesaça. Bom, Julian Davi. Caralho. Cara, que bomba. Mano. Uma pancada, uma mas pancada, assim... Só que no cano do goleiro, foi no, né? no setor de radiação dele, é, né? Então, ele é, tá aqui, ó, Satum. Nem precisou só reagiu, da né? passada.
Lolabar. Caralho, o moleque gravou a tela da tela. Boa defesa. Boa defesa. É de falta. É, tô falando aqui, mas não sei se eu faria essa defesa, né? É, a gente fala, mas não sabe se faz. Defesaça, mano. Luan Santos. Vamos ver. Caralho, mano. Boa defesa. Defesaça, mano. E aí? Você acha que concorre a uma luva? Lucas Silva. Vamos ver. Colocou até videozinho de música do YouTube, mano. Foi? Boa defesa. Max Oliveira. É, foi no raio de ação dele, né? É. Foi nele, né? Eu acho que o atacante finalizou mal. Se ele bate rasteiro ali... É. Aí se ele fosse buscar, era outra coisa. Aí era outra coisa. O Maicon, vamos ver o Maicon. Mano... Em cima dele e ele caiu. Foi a defesaça e ele nem pulou, ele se arrastou, mano. Se eu tivesse a defesa, meu braço doeu. Ramon Silva. É, defesa de... Foi aquela falta... É, eu não enxerguei nada. Eu também não. É, foi aquela de falta, aquela defesa que ele pegou aqui, aquela padrão, né? Vamos ver essa. Defesaça. Mas eu acho... Deu pra ver que ela veio uma colocadinha. É. E aí? Bom, vamos ver o Tairon Costa. Ó, esse moleque aqui, ó, joga onde eu jogo sempre, geralmente, no sintético. Boa defesa. Foi hein, mano? Na bola que não dava pra encaixar, então ele fez o certo. Foi com as duas. Foi com as duas. Caralho. Bem, reflexo tá em ti. Cara, nós temos... Acho que nós temos umas três defesas. Breno, Mascarello, o Emerson e o Tairon Costa. Vamos dar uma olhada de novo? Vamos. Breno, Mascarello, vamos ver. Ah, é aquela defesa difícil que foi bem de perto, né, mano? É, então, é uma defesa no reflexo, que sai do padrão daquelas pontes. Exatamente. E é uma defesa mais que o cara não tá ligado no jogo. Exatamente. Vamos ver o Emerson. Essa foi aquela defesa que o cara chutou do nada. E... Tá aí, é do Taião. Eu ia usar como base o tamanho do gol, que dá mais dificuldade. Só que os dois foram em society. Pois é, né? Então agora tô em dúvida qual dos dois merece. Eu também, mano. Do Tairon e do qual você tá falando? Do Tairon e do Emerson. É. Cara, eu acho que foi duas boas defesas, cara. Coloque nos comentários, galera, o que vocês acham. Eu posso dar uma luva pra cada um. Mas aí tem o... Pra mim, eu acho que o Breno tá na final. É? E esses dois... Pode pintar a bola na... Então, tem chance de passar. O Breno, ele ganharia, na verdade, então. Então, mas como nós temos duas luvas... Duas luvas, né? Eu acredito que o Breno, então, passa, ganha uma. Esse é o Breno. Esse é o Breno. O Breno merece. Merece. Então, o Breno ganhou uma. Agora, não sei se é a Predator ou a Champion. E aí, a gente teria que decidir entre o Emerson e o Tairon. Como que a gente vai fazer isso? Enquete no Stories do Pro Keeper. Aham. Uhum. Pode ser uma boa. É, né? Pode ser uma boa. E eles definem, né? É, e eles definem, eles divulguem. Se você não segue, já siga o Instagram do ProKeeper. Exatamente. Se você não segue, já segue. O Breno Mascarello, então, ganhou uma luva. E daí vai ficar daí na enquete o Emerson e o Tairon, cara. Que são duas boas defesas. Duas boas defesas, seu site. Dificuldade é a mesma. Tá, então é isso, mano. É isso. Qual luva que eu vou dar pro Breno agora? Mano, eu falei que eu ia dar primeiro a Predator Pro. Então eu vou dar a Predator e daí os dois vão concorrer a Poker. Boa. Fechou? Bom, galera. Então, definido, o Breno campeão. O Breno ganhou a primeira luva e o Emerson e o Tairon vai ser definido lá no Instagram. Então segue o Instagram aí, segue o goleiro de capacete. Tô ajudando ele, a divulgar ele aqui. Obrigado, tá eu tô precisando. E galera, se inscreve no canal, deixe seu like, deixa o que você achou desse vídeo aí. E pode ser que eu faça outro, mano. É, vamos fazer mais sorteios. Pô, seu canal tá com quanto agora? Tá chegando a 14k. Se bater 30, outro mais sorteio? Um. Claro. Vamos. Se bater 30, mais um sorteio de luva. Galera, então é isso. Vídeo tá definido, o Breno ganhou uma luva e os outros dois vai ser lá no Insta. E muito obrigado. É nóis, que honra. Por aceitar. Agora nós vamos fazer um desafio pra ver quem é o melhor goleiro. Exato.
Falou.